trem era Maria Fumaça. Ele subia, aí chegava aqui na coisa, não aguentava, tinha máquina que vinha e não aguentava subir, aí descia. Descia de cá. Depois tornava, apanhava o embalo e vinha para cá de novo. Só tinha uma máquina aqui que nunca parou. Foi a 201. A 201 era a única máquina naquele tempo que subia direto. Cresci aqui nessa região e eu via que a galera era muito lance de pichação, e como se você olhar para um lado você vai ver pichação, para o outro você vai ver pichação. E é importante para a galera conhecer uma arte que pode fazer sem ser o rabisco na parede, né? É uma pintura de verdade, é uma coisa que enriquece o cenário, né?